Eu sou a Maria Carolina Vilaça Gomes. Estou aqui como egressa do PPGF, em que estive vinculada durante os anos de entre os anos de 2009 e 2016. E eu vou falar um pouquinho a respeito da minha trajetória dentro do programa. Eu chego em 2009 já bacharel e licenciada em geografia pela Unesp de Ourinhos. A minha dissertação teve por objetivo discutir se a variabilidade espacial da permeabilidade do solo, se ela é um importante fator condicionante dos escorregamentos rasos na Serra do Mar, onde nós definimos uma bacia piloto para desenvolvimento dos trabalhos, não só a minha pesquisa, mas outras pesquisas de mestrado naquele momento, que foi a bacia do Rio Guaxinduba. Essa bacia foi definida em virtude da concentração de escorregamentos que ocorreram, nesse caso, um levantamento que foi feito a partir de um evento de 1967, das quais nós escolhemos três para trabalhar em campo. É uma etapa que envolve um trabalho físico pesado, né? Carregar água, carregar equipamento, carregar amostras, cavar, caber dentro de uma trincheira, que é um desafio também. Então, essa primeira foto, ela mostra a localização das trincheiras em que nós trabalhamos. Então, aqui, essa superior está localizada fora da cicatriz do escorregamento, que a gente vê aqui em verde mais claro. E uma segunda, um segundo perfil que nós trabalhamos aqui no meio de uma grande área recoberta por samambaias, que a gente vê aqui nessa segunda foto. Então, todo esse trabalho envolveu a mensuração da permeabilidade ao longo da espessura, né, dessa trincheira que nós abrimos, e para fazer esses ensaios nós levávamos três ou quatro garrafões, cada um com 5 litros d'água. Nós tivemos ajuda, né, claro, tivemos ajuda desse senhor Leonel Brizola. Foram 4 semanas em que todos os dias, das 6 da manhã às 6 da tarde, com chuva, com sol, nós estávamos lá fazendo as mensurações. É uma temática que envolve um trabalho físico pesado, dificuldade de acesso com os equipamentos, muito peso da água, e todo esse trabalho, ao final, para resultar em um gráfico como esse, mostrando a variabilidade da condutividade hidráulica saturada com a profundidade. Então, nós geramos alguns gráficos. Eu trago um exemplo aqui de como os valores variaram com a profundidade. Então, nesse caso dos 6 pontos, nós tivemos uma variação de 100 vezes da condutividade hidráulica, e nesse ponto aqui, a 2,5 metros de profundidade, onde há a maior variação dos valores, essa variação de 100 vezes, ela acontece em apenas 50 centímetros do solo, né? Que nós entendemos que esses pontos, eles condicionam o desenvolvimento de zonas de saturação do solo que podem levar ao aumento da pressão da água dos solos, que é um importante mecanismo de ruptura das encostas. Então, esse exemplo e as demais áreas que nós estudamos nos levaram a reconhecer que há diferentes situações hidrológicas que podem levar à estabilização das encostas na Serra do Mar. E o mestrado, ele, né, a pós-graduação, ela não se resume à nossa pesquisa, ela não se resume às disciplinas que nós cursamos, mas também outras atividades vinculadas ao grupo de pesquisa, à realização também dos estágios em docência. E nesse sentido, eu reconheço que uma atividade que foi muito importante na minha formação foi a participação no PAI, né, no Programa de Aperfeiçoamento e Ensino, que eu estive vinculada como bolsista e como voluntária por algumas vezes, né, durante o mestrado e o doutorado. E o PAI eu realizei nas disciplinas de Geomorfologia 1, de Geomorfologia 2 e de Hidrografia, em 2 momentos também. E aqui uma foto em um trabalho de campo, que nós fomos com 2 ônibus para o Rio de Janeiro, e foi uma experiência inesquecível que marcou muito a minha formação, né? A organização de uma atividade como essa, que acabou envolvendo todo o semestre e que eu julgo muito importante para a minha formação, e que acredito que todas as atividades que eu faço hoje enquanto professora, né,
em alguma medida, perpassam por essa experiência que eu tive dentro, por essa e pelas outras experiências que eu tive vinculadas ao pai. Uma pesquisa também, ela não se encerra com a conclusão do curso, né? Então, finalizada a tese, ou mesmo durante a dissertação, ou mesmo durante o seu andamento, esse trabalho foi apresentado em eventos nacionais e eventos internacionais. E eu trago aqui duas situações em que eu tive o apoio também do PPGF para a participação nesses eventos, que foram o Congresso Internacional de Geografia em Santiago, no Chile, em 2011, e no Congresso Internacional de Geomorfologia em Paris, em 2013, em que eu fiz a apresentação. Eu já estava vinculada, né, ao doutorado, mas eu fiz a apresentação dos resultados principais da dissertação. E assim eu concluo a dissertação em uma semana, já estando matriculada no doutorado. E o período de transição entre o doutorado foi marcado por um ano em que eu estive virtualmente na pós-graduação, porque de corpo presente eu estive na Universidade Federal de Uberlândia como professora substituta. E esse tempo em que lá estive, eu ministrei disciplinas de solos, né, optativas e obrigatórias. E aqui eu trago também registros de trabalho de campo. Eu fiquei só um ano na UFU e voltei, de fato, para desenvolver a minha pesquisa. Também sob orientação da professora Bianca, mas agora com a orientação do professor André Salgado, da Universidade Federal de Minas Gerais, e a tese teve como título Corridas de Detritos e as Taxas de Denudação a Longo Termo da Serra do Mar, em São Paulo. O doutorado também foi realizado com apoio da bolsa de doutorado e da bolsa de doutorado Sanduíche, que esteve vinculado a um projeto CAPES-COFECUB. E esse doutorado Sanduíche foi realizado no CERREG. Esse trabalho teve por objetivo tentar entender a relação entre os processos de uma escala temporal mais curta, como as corridas de detritos, e como o trabalho geomorfológico realizado por esses processos, que duram frações de segundos, minutos, como as corridas repercutem na evolução das encostas, no relevo escarpado, como a Serra do Mar. Então, para isso, um primeiro momento também foi a realização das etapas de campo. Nesse caso, o campo se dividiu em duas atividades. A primeira delas, o mapeamento dos depósitos das corridas de detritos, uma vez que nós entendíamos que identificar esses depósitos e definir se esses depósitos testemunham eventos de maior magnitude e de menor magnitude seria importante para entender o grau de atividade morfodinâmica nas bacias hidrográficas. Paralelamente, nós coletamos amostras de sedimentos, né? A partir dessas amostras, nós pudéssemos fazer todo o procedimento de laboratório para determinação das taxas de erosão, né, de denudação. E essa segunda etapa de campo, ela se desdobrou nas subsequentes que foram realizadas lá na França, numa cidade chamada Aix-en-Provence, que é impossível não falar francês para dizer onde eu vivi, né, durante 7 meses. Essa cidade, que não é tão conhecida, ela pode não ser tão conhecida, mas ela sedia o Centro Europeu de Pesquisa, Ensino e Geociências, né? Aqui é uma foto da entrada do centro histórico dessa cidade, que é muito antiga. Aqui é uma foto também do bloco ao lado do que eu estudava, essa era a vista da minha janela. Eu estudava nesse prédio, e é a vista para esse prédio da minha janela. E uma vista dessa é muito agradável, né? Com essa projeção das sombras dos plátanos aqui. Então, foi uma experiência que eu precisei para gerar os meus dados da pesquisa. Então, o que foi feito nos laboratórios, nesse centro de pesquisa? Em um primeiro momento, as amostras foram tratadas quimicamente, porque o elemento utilizado para determinação da taxa de denudação, que é o isótopo de berilo, ele se forma dentro do cristal de quartzo. Então, uma amostra de sedimento fluvial, que é constituída de diversos minerais, eu precisaria ter só o quartzo daquela amostra. Então, uma série de processos químicos foram feitos para purificar a amostra, resultando só em quartzo, e que, a partir da obtenção do quartzo dessas amostras, eu conseguisse extrair
o berilo de dentro daquele quartzo. Então, uma série de etapas químicas, né, que exigiram já o uso da máscara lá em 2015, cá estou eu de máscara em 2015, vários ácidos diferentes. Então, trabalhei com duas, três luvas em alguns momentos. Por um mês, tive dor de cabeça no laboratório, por conta do cheiro dos produtos, pela atenção da minúcia das etapas, né, trabalhando com uma balança com uma precisão de 7 casas decimais. Tendo que falar francês, então foi um mês muito difícil e um mês de enxaqueca, inclusive. Então, o dado, né, todo esse processo, esse tratamento das amostras resultou em miligramas de material que foram submetidos a um acelerador de massa. E o que ele faz é resultar na concentração desse berilo que tinha lá dentro do quarto. E aí, esse valor, a gente coloca dentro dessa equação, junto de outros valores, né? Se a amostra tinha muito berilo, isso significa, né, que ele ficou muito exposto à radiação, o que quer dizer que a erosão foi muito lenta. É uma relação inversamente proporcional. Então, o que o equipamento faz é medir essa concentração. E aí, a partir dessa concentração, essa equação nos leva a obter essa taxa de denudação, que a gente entende enquanto a erosão numa escala de 1 milhão de anos da paisagem. E aí, o que que a gente chega, né, juntando todos esses dados? Temos bacias com registros de corridas de alta magnitude, mas algumas dessas bacias apresentaram altas taxas de denudação, enquanto outras apresentaram as mais baixas taxas de denudação. Isso nos leva a pensar, seriam todas essas bacias, né, todas as bacias que drenam o escarpamento da Serra do Mar, muito suscetíveis às corridas de detrito? Então, isso nos levou a pensar, acreditamos que todas as bacias, todo escarpamento é muito suscetível às corridas de detrito, já que a gente não conseguiu estabelecer essa relação entre alta magnitude de corrida e as altas taxas de denudação. Então, a partir de dados pré-existentes, vamos tentar estabelecer novas relações para avançar nessa discussão. Tínhamos dados a respeito de eventos pretéritos, no caso de 1967, em duas das bacias que nós estudamos, pesquisadores calcularam qual foi o volume mobilizado por escorregamentos e corridas lá em 1967 e estimaram os volumes para cada uma das bacias. E temos áreas das bacias. Portanto, conseguimos calcular quanto foi a erosão, né? Então, qual foi o volume por área relativo àquele evento? Então, para essas duas bacias, aquele evento, as bacias tiveram uma erosão, né? Foram rebaixadas em 30 centímetros, no caso, e a outra bacia em aproximadamente, arredondando, 20 centímetros de relevo que foi arrasado em virtude daquele evento que dizimou as encostas lá da Serra do Mar, na região de Caraguatatuba. Foi feita uma datação de materiais identificados na coluna sedimentar, né, nas proximidades da foz dessas bacias, a datação de depósitos identificados enquanto de ciclos de escorregamentos pretéritos mostraram uma recorrência de 1.000 anos entre esses eventos. Ou seja, se a denudação em um evento foi de 30 centímetros, se a bacia rebaixou 30 centímetros e esses eventos acontecem a cada 1.000 anos aproximadamente, então a taxa de denudação desses eventos seria, né, desses 30 centímetros a cada 1.000 anos. Temos, portanto, uma taxa de erosão. Se nós comparamos essa taxa a uma taxa obtida com o isótopo utilizado nessa pesquisa, que foi o berilo, e nós trazemos para a mesma unidade, nós identificamos uma diferença para as duas bacias de aproximadamente 10 vezes maior a erosão no evento de escorregamentos generalizados, se comparado a essa taxa mais longa no tempo, né, na escala de 1 milhão de anos. Então, isso significa dizer que em um evento de escorregamentos que atingem amplas áreas, as encostas sofreram com um trabalho geomorfológico 10 vezes maior do que ao longo, né, do que nós mensuramos aí em termos médios
em 1 milhão de anos, em 1,4 milhão de anos, que é o tempo aí que o berílio recobre. Né? Isso mostra para a gente que esses eventos episódicos eles têm um papel muito mais importante na dinâmica desse ambiente do que os eventos que são, né, que têm uma magnitude menor e, portanto, são mais frequentes. Isso, inclusive, contradiz um dos grandes textos, né, dos grandes clássicos da geomorfologia, que aponta que os eventos de média magnitude são aqueles que exercem o maior trabalho geomorfológico, né? Isso numa situação de ambiente, num escarpamento de ambiente tropical úmido. E Tá esse certo? contexto ainda de realização da pesquisa, de realização do estágio sanduíche, aconteceu paralelamente aí a representação discente na comissão de pós-graduação. Então, entre os anos de 2014 e de 2015, eu fui representante discente, peguei a transição da coordenação do professor Luiz Bittar e da professora Lígia, e integrar esses órgãos, né, fazer parte dessas comissões é sempre importante porque a gente entende como a máquina funciona. E isso facilita no, muito a nossa vida lá na frente, quando nós estivermos, né, dentro das universidades. Então, foi bastante importante, assim como foi o pai na minha formação. Concluo o doutorado em novembro de 2016 e já defendo, enquanto professora substituta na Universidade Estadual de Ponta Grossa, a qual estive vinculada durante 8 meses entre 2016 e 2017. Deixo a UEPG para integrar o quadro de professoras substitutas também da Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, onde eu estou desde então. Depois que cheguei em Florianópolis, ao me deparar com uma realidade de pesquisa que me trouxe para o ambiente costeiro, eu sinto a necessidade de me aprofundar em uma área que eu até então não tinha tido oportunidade de me dedicar. Então, eu passo a trabalhar em conjunto com um professor da geologia costeira, professor Norberto, e aí eu começo a fazer pós-doutorado desde então, e desde o meu término do doutorado, eu integro a diretoria da União da Geomorfologia Brasileira, o primeiro mandato como secretária entre 2017 e 2020, e agora, desde janeiro de 2021, como vice-presidente da UGB. Fechando, talvez a última oportunidade de apresentação dos dados produzidos durante esse vínculo com o PPGF. Então, aqui alguns dos registros da apresentação de trabalho no Congresso Regional de Geomorfologia, realizado em Atenas, em 2019, que eu apresentei trabalhos oralmente, em painel. Então, temos mais esse último registro aí do meu vínculo, né, ainda que em 2019, mas meu vínculo com o PPGF. E, bom, essa revisita, né, o ato de contar um pouquinho dessa trajetória nos faz olhar e reconhecer tanta gente que foi importante nesse período. Então, meu profundo agradecimento ao PPGF, né, técnicos e técnicas, professores, coordenação, a minha orientadora, por proporcionarem essa rica jornada de aprendizado e amadurecimento científico e profissional.